Esse áudio que vocês estão ouvindo agora é da câmera, certo, galera? Agora eu vou ligar aqui o áudio do microfone e vamos ver a diferença. Vamos ver aqui agora a diferença. Vou ligar só um minutinho aqui. Pronto. Esse áudio que vocês estão ouvindo agora é do microfone. Sentiram aí a diferença? Beleza, Conrado na área para mais um vídeo. Hoje um videozinho bem diferente. Vim mostrar para vocês aqui umas encomendas para mim que chegou do Mercado Livre. Umas encomendas boas que interessa bastante pro canal. É uma coisa que vem martelando muito na minha cabeça, que é o problema do áudio da minha câmera. A minha câmera é uma GoPro Hero 6. Como vocês sabem, eu já fiz até um unboxing dela aí no canal. Se você não assistiu, dá uma olhada nos últimos vídeos aí que você vai encontrar, certo? Então, galera, os meus vídeos no estádio, meus vlogs, a galera vinha comentando muito nos comentários a respeito do áudio da câmera. Achava até que eu tava com a mão numa parte do áudio da câmera falando: Conrado, o áudio tá abafado, tá acontecendo alguma coisa. Porque assim, galera, a GoPro, ela é muito boa de imagem, mas de áudio, ela peca um pouco. Não é que é ruim o áudio dela, o problema é que quando tá em um local, eu acho que o áudio dela chega a ser tão bom, que quando tá em um local aberto, por exemplo, numa praia, numa praça, venta bastante e fica, como ela tá com a caça, né, aquela capinha dela, fica tipo um furacão quando bate o vento. E isso pega no vídeo, infelizmente não tem como tirar na edição. Então, só resolve isso se comprar um microfone externo, né, pra GoPro. Então, pra comprar um microfone externo também não adianta só o microfone, tem que ter um adaptador da GoPro, tem que ter uma capinha pra ela que sustente o microfone, porque o microfone é um pouco pesado. Então a capinha que vem na GoPro mesmo, de fábrica, quando vem na caixa dela, não suporta, porque o peso do microfone é um pouquinho pesado, ela é plástico, então tem que comprar uma que seja de aço ou alumínio, que foi a que eu comprei, que foi de alumínio. Então eu vou abrir aqui os pacotes, vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei, né, para melhorar o áudio da GoPro. O investimento foi bastante alto, na verdade, R$600 para comprar microfone, o adaptador para plugar no microfone e o suporte para segurar o microfone, porque o microfone é um pouco pesado, senão não vai dar. Isso aqui é a primeira coisa que a gente vai abrir aqui. Deixa eu ver de onde veio, que eu vou saber. Aqui, ó, tudo veio do Mercado Livre, certo, galera? Para você também que tem sua GoPro e tem interesse de comprar, tudo eu encontrei no Mercado Livre. Eu não vou ficar falando o nome da marca, porque algumas coisas até vou falar, porque é o seguinte, eu não tô fazendo propaganda, ninguém tá me pagando, então. Mas vamos lá, vou abrindo aqui de um por vez. Primeiramente vou abrir esse pacote aqui, que deixa eu meter o trabalhozinho aqui, tá bem, mas tá certo. Só meu bruto aqui pra ver essa caixa, vamos lá. Eu acho que esse pacote aqui, galera, primeiro vai ser o suporte da câmera, certo? Vou mostrar pra vocês. Abri aqui, ó, a gente escreveu. Certo? Veio uma caixinha aqui. Ele vem dentro da caixinha e vem aqui um panfletinho do vendedor, né? Da loja do vendedor. Então vamos deixar essa caixa aqui de lado, porque já abri. E o que interessa tá aqui dentro. Vamos lá. Ó, vem dentro uma bolsinha. É isso mesmo, o suporte, foi só pelo peso. Ó, então galera, tá aqui, ó. Esse é o suporte, certo? Quando eu fiz o pedido, eu não tinha observado esse detalhe, que veio o nome Hero 5. No caso, no meu caso, teria que ser Hero 6, porque a minha GoPro é uma Hero 6. Mas, como já veio, não tem mais o que fazer, vou ter que usar assim mesmo, certo? Então, esse aqui é o suporte de alumínio, certo, galera? Ó, não sei se vocês dá pra ouvir aqui as voltas, deixa eu ver se tem alguma coisa de ferro aqui, ferro. Ah, vou bater aqui só pra vocês verem aqui. Se vocês escutarem, é alumínio. Ah, deixa eu comentar, esse áudio que tá gravando agora, nesse momento, é o áudio da GoPro, certo? Não é o áudio de microfone externo, não é áudio de nada, é o áudio próprio da câmera, que está, se você está achando que o áudio está um pouco ruim, é porque é o áudio da câmera. Quando eu for usar o microfone, que eu vou testar ainda agora, depois que a gente tirar da caixa, aí vocês vão ver aí a diferença, certo? Então esse aqui é o suporte, ele tem uma lente aqui, deixa eu ver, que vem acoplada junto no suporte, você tira aqui a lente, ó, e ele fica assim, certo, galera? E aqui vem os adaptadorzinhos para botar o microfone aqui em cima, as paradas. Vamos deixar isso aqui de lado, que já vimos, agora vamos pro próximo. Beleza, vamos para esse aqui agora, galera, que eu creio que seja o microfone. Eu não tenho certeza, vamos lá, vamos abrir.
eu acho que sim, que veio de São Paulo. E o microfone, é, eu vi na pelo vendedor, que é de São Paulo. Então vamos lá. Galera, o microfone eu pesquisei muito antes de comprar, certo? Tem várias marcas, tem marcas melhores, marcas bem caras. E eu não tive condições de comprar um microfone. Tem microfone até de R$1.000, R$2.000, velho. Eu não tinha condições de comprar um microfone nesse preço. Comprei com um valor mais abaixo, esse microfone aqui. Não lembro bem o preço que eu paguei nele, mas paguei um valor bem, bem baixo comparado ao das marcas grandes. Só que esse aqui, eu tava vendo vídeo sobre ele, é um ótimo microfone da marca Boya. Tá aqui, ó. É o microfone mesmo. Da marca Boya. Vou tirar aqui, vem com um plástico bolha. Deixa eu rasgar aqui pra ficar mais fácil. Então, galera, comprei esse microfone, certo? Da marca Boya, certo? É original, vem até com selozinho aqui, tudo direitinho. Modelo DY Dígito MM1, certo? Se você tem interesse em comprar, eu vou fazer o teste se você gostar. Se você quiser comprar para sua câmera, é isso aí. Vamos abrir aqui para ver. Ele é um microfone externo da marca Boya. Já fazendo a propaganda aqui da Boya, né? Olha, assim ele vem. Aqui é a caixa, vou deixar a caixa aqui de lado. Ele vem assim, certo? Vamos lá. Vem com o manual de instruções, tudo direitinho. Vou deixar aqui de lado também. E aqui o microfone, vamos que interessa. Ó, primeiramente ele vem aqui com um cabo que liga também para o celular. Esse aqui é para... esse cabinho usa para o microfone para usar no celular. Se você quiser adaptar no celular também dá certo, caso você não tenha a sua câmera aí. Certo? Esse aqui é o suporte que ele usa para ficar na moldura. Nesse caso, desse jeito aqui, ó. Na moldura da câmera para segurar o microfone. Entendeu? E aqui o cabo que vai para o GoPro. É um que vai para o microfone e o outro vai para o adaptador da GoPro, certo? Esse aqui é o microfone, ele vem com esse pelinho aqui, que todo mundo já conhece, né? Conhecido como bola de gato, coisa assim, a galera chama. Esse microfone é para evitar ruídos, vento, então se tiver vento, ruído, ele evita, certo? E o microfone vem aqui, ó, dentro desse tamanho, ele é bem pesadinho. Esse aqui é o microfone, certo? É o nome aqui, ó, Boya. E essa entrada aqui é a entrada do cabo, certo, galera? Ó, vai um para cá, encaixou, e o outro vai para o adaptador da câmera para mandar o áudio para a câmera, certo? O que é que vem mais aqui dentro? E vem também uma bolsinha aqui, ó, para levar o microfone, né? Uma bolsinha com couro, parece ser um couro sintético, bem legal. E é isso aí, agora vamos para o final, que é o adaptador. Não sei porque essa caixa é tão grande, porque o adaptador ele não é muito grande. A caixa que o vendedor colocou o adaptador. E olha o tamanho do adaptador. Nossa senhora. É isso mesmo. Vamos lá. Vou dispensar essa caixa aqui. E esse aqui é o adaptador, galera. Todo mundo sabe que a GoPro ela não tem entrada para microfone direto na câmera. Então você tem que comprar esse adaptador para usar o microfone externo. Se você não comprar esse aqui, não vai adiantar, certo? Você encontra no Mercado Livre. Aqui em Fortaleza, eu não sei quais lojas vende. Eu sou de Fortaleza. Então, se você... acho que no centro da cidade aí... da sua cidade, independente de onde seja, com certeza você vai encontrar. Mas no Mercado Livre achei muito mais fácil, chegou com 5 dias, botei coloquei para entregar mais rápido, e chegou eu com 5 dias aqui na minha casa. Vamos ver aqui agora, vamos abrir aqui, bem fechadinho. É isso aqui. Olha o tamanho dele. Eu não achei ele grande, tem muita gente falando que ele é muito grande, eu tava vendo uns vídeos sobre ele na internet, a galera falando que é grande, eu não achei, ó, na minha palma aqui, na minha mão aqui, ó, pra vocês terem uma noção do tamanho, certo? Mas é necessário, sem isso aqui, se você tiver o GoPro Hero 5 ou Hero 6, precisa desse adaptador para usar um microfone externo. Se você não tiver esse adaptador, você não vai conseguir usar um microfone externo. Já na 4, na GoPro 3, 4, aí ó, você consegue ligar direto na máquina, mas... na 5 e na 6 precisa desse adaptador. Beleza, galera? Então, agora eu vou fazer a montagem de tudo que eu comprei, do microfone, do adaptador, da moldura, vou colocar a GoPro e vamos ver a diferença do áudio da GoPro, da própria GoPro, né, e pro áudio do microfone externo, pra gente ver o que aqui vai mudar. Beleza? Vamos agora mudar o vídeo. Galera, depois de montar
todos os acessórios, microfone, a capinha e o adaptador do microfone ficou assim, ó. Certo? Ó, esse aqui é o microfone, o adaptador está aqui, não está ligado ainda, vou ligar agora para testar para vocês. E a câmera está aqui na carcaça, beleza? Vamos testar agora o microfone. Esse áudio que vocês estão ouvindo agora é da câmera, certo, galera? Agora eu vou ligar aqui o áudio do microfone e vamos ver a diferença. Esse áudio que vocês estão ouvindo agora é do microfone. Sentiram aí a diferença? Bastante diferente, né, galera? Então, essa é a diferença do áudio que vai ficar agora nos meus vídeos. A gente vai vendo aí que o canal tá crescendo, né? Melhoramos primeiro a qualidade da imagem. Antes, no começo, eu gravava com o celular, vocês lembram? Comprei a GoPro, melhoramos a imagem dos vídeos, agora o áudio, né, galera? E devagarzinho a gente vai indo, o canal que vai crescendo, a gente vai levantando aí cada vez mais esse canal. Então, se você não é inscrito, se inscreva aqui embaixo. Se gostou do vídeo, deixa seu joinha, beleza? Compartilha para seus amigos aí que tem GoPro aí, que pretende melhorar aí o áudio da GoPro, né? Então, é isso aí, galera. Se inscreva no canal, ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. Não esquece, já deixa o like. Tamo junto, valeu, é nóis, é bom, valeu.